Fala nação, aqui é o Marco Júnior, meio campista, 22 anos. Muito feliz por estar aqui, muito feliz pela oportunidade. Espero estar fazer um grande trabalho aqui, que a gente possa conquistar nossos objetivos esse ano. Ah, cara, o grupo excelente para se trabalhar. Nosso grupo acolheu muito bem a gente que chegou, os novatos. Uma semana forte de trabalho, treino 2 períodos, então está sendo bem intenso, mas vai valer a pena, a gente vai se preparar bem para o início da temporada.